prazer receber vocês todos do Brasil inteiro aqui. Como é que tá a atitude? Se você tiver sonho, se você tiver persistência, as coisas realmente vão acontecer. Pega 6 é uma fábrica de empresários e é com orgulho que a gente faz 18 anos, pessoal. 18 anos não foi ontem, não foi antes de ontem. 18 anos trabalhando, se dedicando. Choice! Nosso negócio, a nossa empresa, a PH6, nesses 18 anos, a gente nunca tentou nada. A gente foi lá e fez o negócio acontecer.